Banyo, o magba mi do. Oyi si, oyi babara dele. Eun si afagiyan dele o. Ota mo mo gbigbe. Oni eyan lo bi eyan we. Ba mo mi la baba lo ri fe ogbon se o ma lara. Mi lo ri fe ogbonu o ma je o. Mi lo ri fe o wa se pupo ki o. Oma seyo, oma se ti mu mi kikan. Baba owe, ara baba ri pete pete. Won wa di gaga won di gogo won la won rele baba won. Eya ya mi ododo emi lo se yeyin lo. Eswai kun lo se won la. Won lo orun mi la o. Eswai kun lo se won la won lo. Ba mo ma duro run o we. Mo si ra o ba mo ma duro mo we mo si ra orun mi la o ba mo ma duro mo we mo si ra alade tori bo mi solo edu tori bo mi petuma we petuma. E Fadayo, eu gostaria, eu já fiz 3 entrevistas aqui, né? E eu gostaria que você dissesse que lugar é esse, quem que você é. E o que está acontecendo aqui hoje? Por que, que esse povo está reunido aqui hoje? Então, meu nome é Fadayó, aqui em Candiú. É Beta Iesê. Ifá traz alegria. Aqui em Candiú quer dizer guerreiro venerado. É Beta Iesê. É Bé vai consertar o mundo. É Bé faz parte da minha comunidade celestial. É o que todo mundo fica procurando saber. Mas nós estamos agora aqui num templo de Ifá. Chama Ijó Ifá, o Pá de Mulá. A sede em São José dos Campos, onde nós temos aqui meu pai e minha mãe, que são também da religião, Ifabemi Obadare, meu pai, e Thelma de Bolá, minha mãe. E foram eles que começaram aqui antes, começou com o candomblé, mas como eu sempre falo, sempre eu que fui buscar, né, a cultura iorubá, porque o Ifá me chamou já desde os 18 anos de idade, hoje eu estou com 38. E foi eu que trouxe, consegui trazer o Ifá para esse espaço hoje. Templo de Ifá, o Bastão do Sucesso. E agora, o que nós estamos fazendo aqui? Um aniversário de Ifá, o meu 11º aniversário. Eu fiz Itefá na Nigéria, em Oxobô, com Ifá Yemi Eleboiban, hoje ele é Arabá, e Oxobô. Essa homenagem a gente faz todos os anos. Quando a gente começa uma vez, a gente não para mais. A primeira que eu fiz foi na Nigéria, foi em 2013, 3 anos depois. Então você voltou pra lá? Voltei em 2013 pra fazer a festa. Foi Omori Medi, na verdade é o Karansodê, o Odu. O Odu que eu tanto falo, né, que é um mensageiro, são mensageiros de Deus. São 256, 16 maiores e 240 combinações, que somam 256 mensageiros. E meu Odu Ifá chama o Baraossá. Já é conhecido que vocês veem um emblema com um pato voando. Aquilo não é uma garça e aquilo não é outra coisa. O pessoal fala, o que, que é aquilo lá? É um pato voando. Entendeu? É o meu, vamos dizer assim, o meu totem. É um pato. É o símbolo da força, da persistência, da sabedoria. E quando saiu esse meu Odu na Nigéria, até hoje, desde 2010 até hoje, não teve nenhum outro Baraossá dentro do templo do meu babá. Meu babá leva muito americano pra lá, em inglês. Aí eu fico assim, chegou outro Baraossá? Aí eles falam aqui, não chegou outro Baraossá, que eu quero saber. Que mais que pode ser dito pra outro homem ou mulher, pra eu poder aprender mais e ver se tem algumas características iguais ou não, mas é muito difícil acontecer isso. Porém, a gente segue um mesmo destino. O Ifadayo, você falou que com 18 anos Ifá te chamou, né? Sim. Como é que Ifá te chamou? E aí eu já engato uma outra pergunta. Como você poderia explicar Ifá para uma pessoa que não sabe o que é Ifá? Um leigo de fora, sim, né? É uma pergunta recorrente, porque todo mundo coloca Ifá como se fosse o jogo de Búzios, né? O oráculo de Búzios, e não é. O Ifá é, vamos dizer assim, é o Espírito Santo da Igreja Católica.
É, o Ifá é a palavra que saiu da boca de Deus, de Olodumare, que a gente chama. Então aquele som é, que a gente fica aqui, que vocês vão ver os vídeos, aquele é o som que saiu da boca de Deus, que é o Ifá. Esse é quer dizer sim. Então ele está recitando, a gente fala sim. Em Yorubá. Sim, é. Sim, é. Sim. A gente fica toda hora, porque a gente quer repetir o que o sacerdote está falando. Então, o Ifá não é o oráculo, mas o Ifá, a gente utiliza o oráculo para poder falar com o Ifá. O Ifá é o intermédio de Olodumare, de Deus. Orumilá é o nosso profeta, é o quem trouxe Ifá para a Terra. Como é que a gente conversa com o Ifá? Através dos Ikin Ifá, que são os nós de palma, entendeu? Que esses nós de palma, esses carocinhos de dendê, só a gente usa da Nigéria. Foi aonde Orumilá, quando veio do céu para a terra, ele plantou lá. E aí a gente ativa e conversa com o Ifá. O que vocês estavam fazendo hoje era ativar os Ikins, é isso? Nós estamos ativando o Ifá, fazendo uma homenagem a ele de um aniversário. Tem uma história que é um pouco longa, mas tem um período em Epodu, Ofumedi, é o 16º Odu de Ifá. Orumilá não estava tomando banho. Ficou meses tomando banho, não fazia barba, não cortava a unha. Aí a esposa de Orumilá falou: se você não fizer tomar banho, se você não cortar a unha, a gente vai embora. Aí bastou chegar um consulente em potencial dele, que ele gostava muito de cuidar dele. O consulente viu ele parecendo um mendigo. Aí elas falaram: tá vendo? A gente vai embora, você tá expulsando todo mundo aqui. A gente mal consegue ficar perto de você, por causa do seu cheiro. Aí ele falou: tá bom, o que eu tenho que fazer? Aí eles falaram: tomar banho, fazer barba, cortar a unha. Aí foi quando ele consultou o Ifá, saiu Orangumedi, Ofumedi. Orumilá, você tem que pegar 201 folhas. E os seus filhos vão passar essas folhas no seu corpo. E aí eles vão ficar cantando Yeré, que é a voz de Olodumare. E aí por isso que a gente canta Sussuô, esse Sussuô é o barulho da planta. Sussuô, Alade, que é Orumilá, que usa a coroa. Mamiwé. Alade, Orumilá, você agora tá tomando banho. Sussuô. Aí do Zé aí tirou toda a sujeira de Orumilá. Então o que vocês fizeram hoje é uma simulação desse evento. Desse evento. Tá. Entendeu? Muita gente não sabe, então a gente tá passando pra vocês. Que legal. Aí a gente uma vez por ano faz isso. Ativa o Ifá, limpa ele primeiro, toma banho e depois dá o animal que ele tá pedindo. Tá certo. Vocês vão fazer ainda isso hoje, né? Vão fazer ainda. Tá certo. A última pergunta que eu sei que você tem da continuidade dos rituais, né? Como que o Ifá se diferencia dos outros cultos afro que tem ligação com a África aqui no Brasil? O Ifá, ele ainda é novo, como você pode ver, acho que você pode ver. Novo aqui no Brasil, né? Novo no Brasil, né? Mas na Nigéria não há muita diferença, porque católico, muçulmano, entra ainda pro Ifá. Eles fazem Ixefá, primeira mão. Faz a iniciação de Ifá. Mas continua sendo católico e muçulmano? Continua sendo católico e muçulmano, só que é uma cultura deles, né? Aqui no Brasil eu tenho evangélico já dentro do Ifá. Que continua frequentando. Que continua frequentando a igreja. Porém, essa pessoa gostou mais de Ifá hoje, que complementou mais a vida dela. Mas peraí, eles fazem iniciação ou eles vão só fazer uma eles consulta? Eles tiveram a primeira mão, que é o Ixefá, recebe o altar de Ifá. E dá o bi pra ele e fica ativando ele. Ah. Isso a gente chama a primeira mão de Ifá. Não foi a iniciação de raspar, entrar no Ibodu, na selva sagrada. Não teve nada disso. Vamos dizer, em modo grosseiro, pra ver se gosta, né? Isso, vamos dizer. Período de experiência. Período de experiência, então, entendeu? Tá bom. Aí eu tenho pessoas católicas, evangélicas já, agora com mais tempo. E as pessoas vão gostando. E eu não sou uma pessoa que proíbo um bandista de vir aqui. Ah, eu quero ter Ifá. Se o oráculo ali consultou Ifá e saiu o Odu, olha, é bom você ter Ifá, e a pessoa fez, depois ela pode seguir a Umbanda dela, Candomblé, não tem problema nenhum, entendeu? E eu acho que as pessoas ainda estão conhecendo, muita gente está entrando no culto de Ifá, mas não sabem ainda o propósito de Ifá. O propósito de Ifá é sabedoria. E é comportamento. E tem muitas coisas que o Ifá aconselha que as pessoas ainda acham que a gente é muito exigente. Mas é pro próprio bem da pessoa.
Então, o que está faltando muito é sacerdote também que saiba interpretar os versos de Fá. Porque também não é fácil, isso não é fácil. Longo, né? Memorizar tudo, eu tô aí, vamos dizer assim, quase mais de 20 anos, mas eu comecei a aprender de 15 anos para cá, 15 anos atrás para cá. E o que eu vejo, o pessoal é muito ansioso, já querer pegar tudo o oráculo pronto. De Fá, já querer consultar, já achar que já sabe, e não sabe, não tem jeito. É, você só vai aprender mesmo, de fato, quando você convive com o Babalaô mesmo. Não tem jeito, por isso que o Baba Godedi vem direto aqui e eu fico em cima dele também, só que eu não fico perguntando, eu fico olhando ele aprendendo também, fazendo as coisas. Depois eu faço a pergunta simbólica pra ele, entendeu? Eu tenho que fazer uma pergunta inteligente, senão daqui a pouco ele não vai responder mais nada. Tá certo. Entendeu? Então a gente tem nossos mestres, tem que respeitar, essa aí era aqui, ó. Fadael, dá pra fazer mais uma pergunta? Pode, você tá... pode fazer. Pode fazer? Então, nesse momento em que a gente tá vendo tanta briga, né, entre as pessoas... Um lado querendo destruir o outro, né? Sim. Tanto na política como no lado religioso. O que, que você consegue dizer para as pessoas, né? Para elas desmistificarem um pouco o preconceito que elas têm em relação a tudo que vem da África, tudo que vem dessa religião, que é de gente que tem uma cor da pele diferente, simplesmente. Sim. Vamos lá. Esses dias eu... comentei, fiz uma publicação com o Leandro Carnal no Facebook dele. Ele tirou uma foto e colocou lá Oxalá, ele colocou Papai Noel e ele começou a falar que é bonito essa junção. E aí o meu comentário foi que quando as pessoas começam a conhecer a etimologia, cosmogonia, começar a conhecer os tempos corretos de cada religião, cada cultura... Para de falar besteira, entendeu? E ele falou e ele até tirou meu comentário lá. É, quando as pessoas conhecem o tempo dos Irumolé, dos Orixá, o que, que eles puderam passar para nós? Qual foi o conhecimento? Qual foi a sabedoria que eles deixaram? Porque na Nigéria, por exemplo, tem essa briga lá. A maioria já foi do Orixá. Tem lá Thomas Ogunxolá, por exemplo. Aí ele é católico. Mas você tem o nome Thomas Ogunxolá. Por que você está católico? Ah, porque meu pai pediu para eu mudar meu nome, não sei o quê. Então, lá já há essa briga, essa confusão. Porque o Thomas, o Mohammed, ele vai ter direito a um estudo melhor. Mas hoje, por exemplo, em Oxobô, no estado de Oxum, tem um governador nosso lá, que ele é do Orixá. E todas as escolas agora têm que aprender Ifá. Ah, é? Todas as escolas, em estado de Oxum, tem que aprender. Mas a língua oficial lá qual é? Inglês e Yorubá. Em Yorubá é o segundo. É o segundo. Só que, por exemplo, em Lagos não pode falar em Yorubá, por causa dos muçulmanos, que eles vão brigar com a gente. Tem uma vez que eu comecei a falar Yorubá lá, eles falaram, não pode falar Yorubá aqui, por causa dos muçulmanos. Eles vão brigar com a gente. Então lá tem essa briga. Lá tem a briga entre eles, imagine a gente aqui. Já teve briga de eu ser branco e cultuar o orixá. Porque o orixá, para essas pessoas aqui no Brasil, é só para negro. É. Afrodescendente. Entendeu? Então, eu já sofri preconceito. Mas eu não ligo. Eu sigo em frente e eu falo para eles, vocês estão errados. Porque os orixá vieram e trouxeram os brancos. Os orixá trouxeram os negros, trouxeram os amarelos. Então a gente é tudo irmão. Não tem por que brigar. Ficar brigando por cor, essas coisas. Então cada um tem um destino. Meu destino foi trazer o Ifá, trazer o Orixá. Eu vou colocar para minha família e para meus amigos que querem aprender. Legal. Pronto. Você tem um canal no YouTube? Tenho um canal. Você divulga. Quer falar o nome do canal? Tenho. É Ifá Brasil TV. Ifá Brasil TV. Esse canal acho que tem desde 2011, 2012. Foi o primeiro canal que colocamos da cultura Yorubá aqui. Então, mas você, nesse canal, você conversa com as pessoas, explica um pouco, responde perguntas, respondo os haters também. Responde os haters Os haters. Você não elimina os haters? Não elimino. Só algumas pessoas que são um pouco mais... Violência gratuita. Violência gratuita eu já apago, porque já colocam ao lado pessoal. E eu discrimino essas pessoas porque são pessoas que não me conhecem. Sim. Presencialmente. Se me conhecessem, eu deixo lá.
Porque eu sou aberto a isso, eu sou aberto à crítica, mas a pessoa tem que me conhecer para poder falar tais asneiras. Legal. Entendeu? Se puder falar. Mas a IFA Brasil TV, eu dei uma pausada, mas lá tem festival, lá tem, tem documentário já. Tem vários vídeos interessantes que o pessoal pode aprender. Quem quiser saber um pouquinho mais de IFA, vai encontrar material lá. Tem o site babalao.com.br, tem o meu site, eu tenho a escola. Já tive a Rádio IFA Brasil, que o pessoal quer que eu volte. Da rádio. O pessoal quer que volte. Tô pensando em montar uma rádio lá em Maricá, onde eu tô morando hoje. Rádio mesmo? Rádio pra sair mesmo. Naquele aparelhinho ali? Sim. Uau. Porque eu tô pesquisando uma antena que pega no Rio de Janeiro. Sai de Maricá e pega no Rio de Janeiro. Pô, mas e eu tô tendo um apoio. Gente que escuta rádio, escuta. Cara. Escuta. Caramba. O pessoal escuta rádio. O pessoal gosta. O pessoal gosta. Que interessante, porque eu sei que dá pra escutar rádio no celular, né? Sim. Mas no aparelhinho, eu nem sabia que vendia ainda o aparelhinho. O pessoal tem os carros embutidos, né? Os carros atualizados, né? Ah. A MFM tá embutido já no carro. Que doido. É, então. Aí eu tô pensando em investir nisso. E Fadael, pra terminar, agora de verdade, assim, uma situação ideal que você imagina pra... Pra gente conviver aqui na humanidade, né? E sem esses ânimos acirrados. Ou isso é característico do ser humano, é um aprendizado que nunca vai acabar? O ser humano hoje tá muito ansioso. Eu acho que tem que se acalmar mais. Acho que tem espaço para todo mundo. Tá muito depressivo também. As pessoas estão depressivas. As pessoas estão muito melindrosas. As pessoas estão esquecendo de cuidar delas mesmas e parar de olhar o vizinho. A gente fala em Ori Iwa, Irosungeda. Ori está vindo do céu para a terra. Foi dito para Ori fazer bo, que teria vida longa, prosperidade, paz, tudo de bom. Mas não podia esquecer o seu irmão Iwa. Iwa quer dizer caráter. Foi dito para Ori fazer bo junto com Iwa. E Ori falou, peraí... Hoje enxergando a terra, eu faço pra você. E o A falou, tem certeza? Ele falou, tem. Eu vou te ajudar, Iwa. Aí, Ori fez ebó e chegou. E o A ficou de lado. Mas, todo mundo que chega do céu pra terra, esquece. Então, tem gente que pede um destino, nasce com 7 meses, ou nasce com 8. São poucos que hoje nascem com 9. Você pode ver que as pessoas que nascem com 9 meses, são mais tranquilo, de boa. Entendeu? Então, Ori começou a ganhar tudo, família, cavalo, tudo de bom. Mas chegou uma hora que começou a perder tudo. Foi quando Ori consultou de novo e saiu Irosungeda de novo. Aí o Babalô falou, você está esquecendo do seu irmão. Ah, meu irmão Iwa. Aí Iwa apareceu e falou, foi eu que tirei tudo de você. Você falou lá, foi ansioso, você queria ir para a terra, você falou que jurou que ia me dar tudo. Então eu tirei família de você, tirei dinheiro, tirei tudo de você. Agora você vai ter que me dar o que eu preciso. E aí Ori dividiu tudo com Iwa. O que quer dizer isso? Se você tem bom destino, mas não tem bom caráter, não vai funcionar. Ou se tem bom caráter e não tem bom destino, também não vai funcionar. Você tem que achar o equilíbrio. É o Ifá que dá esse equilíbrio. É o que falta. É a sua perda que você lá... Você não perde tudo. Tem gente que perde vida longa, tem gente que perde dinheiro e acabou. Não tem boa família, não tem saúde, e aí vai conquistando, ou de acordo com o tempo, ir consultando Ifá, o oráculo de Orixá, para poder conquistar isso. Isso é Ifá. Legal. Isso que as pessoas estão necessitando hoje. O caminho do meio, né? O caminho do meio. Legal. Ifá Dayo, obrigado. Por nada. Quer falar mais alguma coisa? Eu agradeço a todos vocês, espero que vocês tenham gostado. E ano que vem, a gente quer fazer em Maricá, eu vou fazer em Maricá. E eu vou contar com a presença de vocês. É muito legal. O pessoal tem medo de sacrifício de animais, não sei o que, né? A gente não maltrata animal, a gente não tem isso, a gente reaproveita. É tudo família, é tudo unido. As pessoas que querem união, se forem uma casa de Ifá, tem que ver. Vocês não podem seguir um sacerdote ou uma sacerdotisa que é grosseiro, que é mal educado, que gosta de fazer maldade aos outros. Ifá é simplesmente bondade. Não tem maldade em Ifá. Tá bom? Ok. Muito obrigado. Eu que agradeço. Pegar você saindo aqui depois. Ah. Tá muito calor. Tá quente, hein? Vamos lá?
Então, eu vou te pedir para você falar um nome, sua idade e o lugar que você nasceu. Tá. Meu nome é Cláudio Honório Ivan Ciboli. Sou integrante do culto de Fá, dentro do culto de Fá. É meu Oruncó é Babalawô, Ifá Benjô, Ifá Diogun e Ifá Damitã. Nasci em São Paulo, tenho 47 anos. Estou há 15 anos dentro do Ifá. E há praticamente uma vida dentro da questão da religiosidade. Você consegue traçar para mim a trajetória de como que você chegou no Ifá? Se você quiser começar lá de trás da sua avó, sim, de onde você quiser, mas de qualquer jeito nós vamos voltar para lá. Então, a minha história na questão na religião começa com a minha avó, que era sacerdotisa de Umbanda. E nasci dentro, né? E desde criança eu sempre tive envolvimento muito profundo com isso. Com o falecimento dela, eu fui procurar continuar. Eu não achei o que eu tinha em casa. E calhou que estava vivendo na Bahia, vim parar em São Paulo. E em São Paulo acabei conhecendo as religiosidades de afro-brasileiro, o candomblé. Eu me iniciei. Iniciei pelos meados do ano de 1996. Cumpri com todas as minhas obrigações, tomei obrigação de ano, eu tomei obrigação de 3, tomei meus 7, não é? Fechei o ciclo. E no ano de 2008 eu tive contato com o Ifá, onde eu fiz meu Ixefá, né? Numa família de Ifá muito grande no mundo também. E parei, depois fui trabalhar, cuidar da vida e retornei, né, para fazer as minhas coisas com o Ifá. Acabei sendo submetido ao Itefá no ano de 2016, praticamente no dia 14 de fevereiro de 2016, com o Babalawô Ogum Dedi Ifá Damitã, da família Lebuban, filho do Arabá, de Oxobô. Então, minha trajetória se deu nessa seguinte cronometragem. Resumidamente, né? Isso. Então, você falou da sua avó, que era sacerdotisa de Umbanda. Onde é que era isso? Então, o terreiro de Umbanda da minha avó, por alguns anos, funcionou em São Bernardo no Campo, na Rua Brasília, 445, que fica ali próximo ao Rio dos Meninos. Eu lembro quando era criança, tinha muita enchente. Só que antes a minha avó já havia estabelecido, comprado propriedade em Barreiras, na Bahia. Mas a sua avó é nascida em São Paulo? Não, minha avó é natural de Ilhéus. Ah, então, é isso aí que eu queria saber. Da onde que veio essa coisa dessa? A minha avó, quando começou com ela, segundo ela me falava, né, falava pra gente, ela é filha de coronel da fazenda de cacau. E quando tinha essas questões de ter visão, de ver as coisas, eles mandavam pro médico, mandavam pra psiquiatria. E a minha avó estudava em colégio de freira e tinha essas visões. Então calhou que minha avó foi caminhando, procurando até se encontrar na religião de Umbanda. Então ela passou pela psiquiatria, médicos e tudo. Passou, foi atestada como louca. Mas não foi internada. Mas não foi internada. É. E ela, ao se casar com meu avô, ela tinha 14 anos na época. Se casou. Então foi numa época que ela foi morar para o Rio de Janeiro. E lá no Rio de Janeiro ela conheceu esse movimento da Umbanda, não é? Aprendeu. E quando ela resolveu andar em frente, ela já abriu o templo dela, né, de Umbanda, como sacerdotisa. Né, tinha todos os rituais de desobsessão, de transporte, de encosto. Era um trabalho bem Umbanda mesmo. Tinha os caboclos, tinha preto velho, tinha tudo isso. Né? Mas batia um tambor, não? Batia um atabaque? Não, na época não. Passou a depois. Mas então, você sabe a denominação mesa branca, né? Ela era mesa branca ou não? Não. Também não? Não, também não. Né? Não tinha essa. Tinha a questão da mesa. Por algumas sessões tinha sessão de mesa.
né? Mas tinha aquela questão da corrente dos médiuns, né? Do mensageiro vir para dar o passe, dar a orientação, tinha tudo isso. E ela também era parteira, né? Analfabeta, era parteira. A sua avó era analfabeta mesmo, sendo filha de coronel, de Cacau? É, para quem fez até a quarta série, né, era considerada analfabeta. Não era alfabetizada, tinha dificuldade para escrever, mas sabia assinar o próprio nome. Lia com muita dificuldade. Ela tinha alfabetização, mas muito pouca. É. Então, em Barreiras, ela comprou umas propriedades e com o tempo que ela passou em São Paulo, ela conseguiu levantar dinheiro e construir. Não é? Então, ela retornou a Barreiras pelos meados dos anos 70, por ali, não é? E ficava vindo em São Paulo constantemente. Não é? Se estabilizou de vez em Barreiras, onde ela abriu a tenda de Umbanda Pai São Jorge Guerreiro. Então, dentro da cidade, ela foi muito ativa nos movimentos, né? Participou da fomentação da festa do Divino Espírito Santo, que existia um movimento muito discreto, era feito apenas pelos beatos da cidade. Ela instituiu o 8 de dezembro, que ela fazia uma romaria com barcos à beira do rio, levando a representação de Oxum e de Iemanjá, né? Estilo Umbanda mesmo, né? Levava a imagem de São Jorge para participar da romaria, do cortejo. Em 93, ela fez a criação da festa do 2 de fevereiro, que hoje na cidade é calendário turístico. Então, a casa dela, quando eu cheguei lá pelos meados de 2016, estava em ruínas, reformei. E hoje se encontra um ponto de cultura Casa de São Jorge Guerreiro, Associação Cultural Beneficente Casa de São Jorge Guerreiro, né, que a gente detém essas memórias. Né, apesar de ser do IFA, eu apenas passo essa história. Né, é uma coisa que eu respeito muito, que faz parte da minha composição da ancestralidade. Legal. Então, quando você era criança, você teve alguma coisa igual a sua avó, por exemplo? Sua avó tinha visões, né? Você já tinha alguma coisa que você se sentia diferente das pessoas, não? Sim. Ah, eu me sentia diferente porque eu tive poucos amigos e a minha aproximação era mais com as pessoas mais idosas, né? Então eu me identificava muito, eu os ouvia, eu gostava de ficar ouvindo eles rezarem. Eu achava muito bonito a questão deles rezarem o ofício da Imaculada Conceição, tinha o ofício do caçador, o ofício das almas, aqueles cantos, isso, aquilo me prendia. Uhum. A questão de ter visão, essas coisas, não, eu fui pelo coração, eu fui por paixão. Coração. Mas você não imaginou qual seria a sua trajetória, né? Porque originalmente não. Sua família era... Tudo umbandista. Tudo umbandista. Seu pai, sua mãe também? Meu pai e minha mãe também. Por conta da sua avó, não? Por conta da minha avó, porque a minha avó, mãe do meu pai, era uma frequentadora antiga do terreiro da minha avó e era filha de santo da casa da minha avó. Ah, foi lá que seu pai conheceu sua mãe, então? Isso, foi lá que eles se conheceram. Então, quando eu nasci, já estava já inserido no meio. Uhum. Legal. Então, lá na Bahia, você ficou quantos anos? Eu fiquei lá até os meados de 95. Não, mas assim, da sua idade, assim, que idade foi? Eu cheguei em 79. E quando eu saí de lá em 95. Tá, você tinha quantos anos? Eu tinha aproximadamente quase 21 anos. 21 e ficou até... não fiz a conta. Então, eu fiquei afastado por quase 20 anos de lá. Né? Quando eu retornei pelos meados de 2016. Tá. Eu tô perguntando isso porque você, antes da gente sentar aqui para conversar, você me falou que você escutava muitos cantos, né? Os cantos da Umbanda. Isso. E também de trabalho que você falou. Sim, lá do povo trabalhando. Tem. Você conseguiria reproduzir? Você se sente à vontade aqui? Sim, sim. Que legal. Esse canto é um canto popular que estava inserido na Folha do Divino, agora não está mais. Ah, então. Devido que a igreja tomou posse nela, então ela deu uma nova forma. Né? Para a Folha do Divino. Mas sempre as pessoas mais simples cantavam, né?
quando estava construindo alguma casa, eles cantavam: casinha de bambu, e forrada de bambu, aê, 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 e amassa o barro e faz a casa que é de sapê, aê, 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 e Deus que está no céu, nós trabalhando na terra, aê, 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 casinha de bambu, e forrada de bambu. Isso traz memória muito boa. Traz muita memória. Não é? Tinha um outro, né? Quando as pessoas estavam carregando o mastro, né? Então eles falavam do milagre, né? Que fala: pássaro sem pena não pode voar, eu pego o pombo que voa no ar. Pássaro sem pena não pode voar, eu pego o pombo que vai pelo ar. Xoxô, meu canário, canarinho cantador. Xoxô, meu canário, canarinho cantador. Tinha um prato, né, que se fazia de recorreco, e tinha um surdo, né? Então era muito bonito, né? Sem falar do canto clássico, né, que fala: Deus o salve, casa santa, aonde Deus faz a morada, onde mora o cálice bento e a hóstia consagrada. O divino pede esmola, mas não é por carecer. Ele pede pra testar, oi, quem tem fé na sua bandeira. É muito bonito. Então, você se emocionou agora, né? É porque não tem como fugir a minha constituição, né? Foi coisas, é bonito, é cultural, é bonito. E isso é o meio que eu cresci, né? Mas eu cresci época? No meio de muita fé. No meio de muita fé, né? Isso. Então, quando você escutava isso, quando você era mais jovem, você se emocionava também, não? Sim, me tocava, mas não agora, porque as lágrimas são de saudades. Né? São saudades. Do que você tem saudade desse tempo? Olha, saudade da minha mãe, da minha avó, de tudo aquilo que hoje em dia as coisas tomaram uma direção tão... que pra mim não vou dizer que é errada, mas não é tão aquilo que é o primórdio, né? E a gente que viu as coisas do primórdio, quando vê como tá tão adulterado, né? A gente estranha, é estranho. Como é que foi adulterado? O que que foi adulterado, você acha? Olha só, minha avó faleceu em 93, em 94 a folia foi para a igreja. Então, a liberdade da expressão cultural que as pessoas que os foliões tinham, não tem. A igreja determina, a igreja determinou que a quermesse gera fundos. De fato, sim, concordo. Tá, mas antes com a sua avó não gerava? Não gerava. As pessoas faziam doação, era esmolado e depois faziam uma festa. Isso, amarrava na bandeira, a bandeira tinha as fitinhas, amarrava na bandeira. Tinha gente que não tinha dinheiro para doar, dava 1 quilo de farinha, mandioca, ovo, um frango. Um bode. Um cabrito. Cabrito. E assim era. Aí chegava no dia da folia do imperador, né, quando era feito o sorteio do mastro e tudo, na casa que foi escolhida, a festa era feita lá. O imperador decorava o mastro. Hoje em dia o mastro é um mastro de aço. Antigamente era um mastro de madeira. Pintada. Era decorado com banderolas, com papel machê, bem decorado. Eles tinham muito gosto. A bandeirinha era pintada em cima, aí sorteava. No ano seguinte o imperador fazia uma bandeira nova para colocar em cima. Não é? Tinha a romaria que ia com a pombinha. Uhum. No andor, não é? Que ia, né? Eu lembro que tinha um rezador numa cidade chamada João Viola, ele rezava em latim, né? Ele... Pra folia do divino. Pra ladainha toda na folia do divino, né? Tinha os cantigos de folia, né? Quando eles faziam folia, né? Tinha uma que todo mundo dançava, né? Pra sambar, né? Que era assim: oh Inácio, mulher parida não come, oh Inácio... comida de outro dia, oh Inácio, porque se comer ela morre, oh Inácio, o filho não se cria. Né? Todo mundo dava de braço dado, dava tipo a
aquela dança de pega o bode, né? Vai, ia de braço dado, ia, rodava, era uma coisa muito bonita. E você voltou lá depois, nessa época que você foi abrir o Ponto de Cultura? Quando foi? Eu abri o Ponto de Cultura, eu fiquei praticamente aproximadamente 5 anos. Agora completou 5 anos, né? E estou afastado porque devido à pandemia e tudo, vim para São Paulo. Trabalho, essas coisas. A gente que é produtor cultural tem dificuldade, depende de edital. E fazer cultura demanda um custo e tempo e dedicação muito grande. Então vim para trabalhar, dar outro segmento, porque a gente precisa pagar a dívida, a gente precisa viver de uma outra forma. Então, mas está mais ou menos com uns 4 meses que eu estou em São Paulo. Uhum. Você estaria na Bahia agora? Não? Sim, eu estaria agora. Agora começa a articulação para o 2 de fevereiro, no qual o Ponto de Cultura tem a responsabilidade, né? Junto com a prefeitura da cidade e a diretoria de cultura, a promover essa festa. Nós somos sempre chamados, o poder público sempre dá ouvido para nós, né? Uhum. Para saber como a festa acontece. Eles sempre têm um interesse. E eles ajudam financeiramente? Financeiramente, não, ajuda com a estrutura. Estrutura, transporte, de repente? Isso, transporte, todo para o espaço. Sim. Fechar as vias que precisa para o cortejo, a questão até com a decoração dos barcos também, né? A diretora de cultura, ela tem uma paixão muito grande, um amor muito grande por essa festa. É a festa de Oxum e de Iemanjá, digamos assim, é uma coisa que ela tem um amor muito grande, não é? Também ela é devota, né? De Oxum e de Iemanjá também, então ela tem esse amor. Então, você passou pela Umbanda, passou pelo Candomblé e agora você está no Ifá. Estou no Ifá. Você consegue fazer uma comparação do estágio que você estava ou como aquilo te alimentou naquele momento e como está te alimentando agora? Eu não posso agora fazer uma comparação, eu posso dizer que foi um caminho, né? Porque assim... Foram degraus necessários. Se minha avó estivesse viva, certamente eu estaria umbandista. Ah, é? Fazendo tudo o que ela faz porque eu tinha muita paixão pela Umbanda que ela fazia. Aquela Umbanda de pé no chão, aquela Umbanda de caridade que eu vi sempre ela fazer. Mas assim, foi um pilar muito grande da minha vida que caiu e eu perdi. Peraí, caiu, mas... A morte. A morte dela, mas eu tô sentindo que isso tá vivo dentro de você. Sim, lembranças, né? Mas você falou que se a sua avó estivesse viva, você estaria com ela. Estaria. Então, tá aí, não tá? Tá. Mas o que eu digo assim, seguindo, porque seguindo, tá. O conhecimento que ela detinha é necessário convivência. Saber, não é? É necessário aprender. E não aprendi tanto, né? Quando ela faleceu, eu só tinha apenas 16 anos. Quer dizer, era adolescente. Não daria para você dar continuidade ao trabalho dela? Não, muito despreparo. Um jovem muito despreparado. Uhum. Então, conheci o Candomblé. Me iniciei, fui iniciado de Oxumaré. Foi um outro caminho. Trilhei. E sempre tinha uma coisa que faltava. Uma falta. Eu fui atrás do que me faltava. E quando eu fiz o meu Ixefá, eu descobri que era ali que eu gostaria e deveria estar. O Ixefá é do Ifá, né? É do Ifá, é o primeiro passo, né? A primeira mão de Ifá. Uhum. E foi ali que eu descobri que ali que eu deveria estar, que ali era o meu lugar. E o que eu posso dizer, não posso comparar, porque não tem comparação, é que nem, como eu havia dito, né? É a água e o azeite. Você mistura, vão estragar um outro. Então cada um tem a sua filosofia, a sua cultura. Cada um tem o seu porquê. Então, hoje eu me sinto, entendeu? Que eu estou no meu lugar, eu me encontrei e pretendo ficar até o último dia da minha vida. Porque já tive muitas provações na minha fé e eu falei, é aqui mesmo que eu fico. Porque eu acredito, eu tenho fé. Ok. Então, hoje, o que você faz como trabalho para você se sustentar? Eu sou da área da saúde, sou técnico de enfermagem. E trabalho, né?
em cruzeiros de navio. Então eu viajo para fora, vou fazer as temporadas e volto, né? Dá um retorno financeiro muito bom, muito rápido. É, dá para você ficar 6 meses trabalhando e seis meses... Dois de férias, né? É por contrato. Uhum. E a gente, na verdade, precisa se capitalizar para poder... Quem faz cultura precisa ter um capital para poder... para uma emergência. Legal. Então, esses cantos que você cantou agora, você mesmo disse que não é mais desse jeito agora. É, uns estão restritos porque tinha tinha até brincadeira, né? Quando eles iam carregando o mastro, né? Eles falavam, esse pau vai ou não vai? Vai, dá a cachaça pro pau. E todo mundo bebendo, né? Tinha muita, as pessoas bebiam muito. Mas era pra divertir. Não era uma coisa, digamos assim, que profanasse, maculasse a fé. Não é? Sim, mas eu tô pensando assim, as pessoas que cantavam desse jeito antigo já tá morrendo. Já estão indo mesmo. Um ou outro, que eu ouvi dizer que ainda não está bem de saúde. Eu estou imaginando que você começar a cantar isso aí e colocar para as pessoas escutarem e dizer de onde veio, em que momento que era cantado. Você não sente essa vontade? Sinto. Eu acho que eu estou te fazendo um pedido. Sinto, né? Mas vamos ver um dia. Eu não sei assim como, né? É, preparado. Eu tenho aquela questão, eu sou cheio das ritualísticas, né? Eu preciso me preparar. Ah, é? É, porque... Vamos fazer uma coisa sequencial, vamos resgatar a memória, lembrar direitinho. Porque eu tenho essa coisa, eu gosto de lembrar direitinho. Tá, você quer organizar direitinho... As memórias. As memórias. Uhum. Não quer dizer que eu sou uma pessoa que desleixa. Não, eu gosto de organizar porque eu sou muito detalhista. Sei, tá bom. Não, é que eu sou mais caótico. Eu tô vendo aí que você tem uma coisa dentro de você que é pra mim, é um tesouro, né? Você passa, veja como você se emocionou, como mexeu com você. E assim, do mesmo jeito que eu comecei a fazer meu trabalho sem saber o que ia acontecer, e eu obtenho como retorno depoimentos de pessoas que se emocionam, que falam que mexeu com elas de um jeito que elas estavam precisando e que melhorou a vida delas. Quer dizer, não era a minha intenção, mas aconteceu, né? E assim, eu não organizei. Então, enquanto eu estava pensando, assim, tem que ser de tal jeito, eu não fazia. E eu fazia muito pouco. No momento que eu estou aqui agora falando com você, né, eu te chamei e a gente começou a conversar, eu não sabia para onde que a gente ia, né? É, sei lá, estou te lembrando que pode ser caótico também, pode não ser ruim também. Né? Dizem que o conhecimento é um cavalo, né? Quando a gente monta nele, não se sabe onde o destino dele vai parar, né? É. Onde ele te leva. Qual lugar ele vai te levar? Então, qual lugar vai te levar? Você não pretende sair de Ifá? Não. Não. Meu coração está em paz. Uhum. E para onde que você acha que você vai? Se você fosse dado os meios, o que você faria? Você continuaria trabalhando no navio como técnico de enfermagem ou você investiria sua energia em alguma outra coisa? Eu pretendo parar, né? Isso eu vejo como uma coisa que é transitória, não é para sempre. É só para concluir alguns objetivos que são de cunho material, porque número um, onde é o ponto de cultura, é objeto de inventário, de herança, e cedo ou tarde, né, deve ser vendido, tem que se fazer a partilha, cada um seguir as suas vidas, né? Então vai acabar. Vai acabar, mas o ponto, a ideia do ponto, eu pretendo transportar para um outro lugar e continuar. Não pretendo deixar morrer. Né? Que legal. Isso demanda tempo, demanda investimentos, não é? A gente não pode sempre contar com o poder público. O poder público tem muita burocracia. E às vezes até eu evito a questão muito do poder público, da questão da política, porque para não ser uma marionete no joguete da política. Porque a cultura ela é vasta. Todo movimento popular é vasto. Mas a partir do momento que a política entra no meio, aí começa a ter segregação. Os amigos se separam, o movimento enfraquece. E a ideia acaba morrendo. Então eu evito a questão política.
Eu acho que você tem razão, sabia? As políticas de cultura eu quero saber, mas as políticas partidárias, porque elas vêm, elas chegam juntas, elas todas chegam juntas. Ah, eu vou ajudar você no seu ponto aqui, mas assim, quantos votos tem para mim? Ah, me apoia. E o ponto de cultura, e como também um templo religioso também lá é, é um lugar que é aberto a todos. É aberto para quem tem a política de oposição, política de direita, centro, tudo. Porque tem que ser todos enxergados de uma forma única, todo mundo igual. Mas lá funciona como um templo também? Também. É um ponto de cultura e também é um templo. Não é? De Umbanda? Não. É um templo de Ifá. Ah, de Ifá. É de Ifá. Porque lá agora você está no Ifá. Eu estou no Ifá. Mas assim, é um ponto de cultura. Então eu procuro de uma forma, usando muito bom senso, explicar, né, a respeito de tudo que envolve, baseado na minha trajetória. Então, agora que você chegou nesse ponto, eu gostaria que você, mais breve que você conseguisse, né, para traduzir para o leigo, o que é Ifá? Ifá é a voz de Lodumare. Basicamente é isso. E nós temos um orixá que se chama Orumilá, que é o portador dessa voz. E essa voz é extraída através dos Iquins, que são as sementes sagradas. É através dali que o Orumilá ou todo o Babalawô estabelece contato com o Olodumare. E o Olodumare traz as mensagens. Ifá também é mais amplo. Envolve todo um senso cultural de saberes e dizeres e fazeres. Postura, procedimento, condutas, regras. Né? É uma filosofia também de vida muito vasta. E dentro está a religião do orixá, dessa cultura. Não é? Dentro, a religião está sempre dentro da cultura, porque ela é apenas um braço da cultura. Então, Ifá é isso. Ifá é a voz que sempre tem resposta para tudo. Não existe pergunta sem resposta para Ifá, contanto que você a faça. Então, essas respostas que vocês obtêm, né, tem que ser através de uma balaô ou você pode fazer particularmente na sua casa, não sendo uma balaô? Então, dentro do Ifá, existem dois conceitos. Tem o Ifá externo e o Ifá interno. A pessoa que não tem nenhum envolvimento com o Ifá, ela vai obter essas respostas consultando o seu coração e fazendo uma autoanálise. Tá, não, mas eu digo assim... Mas a questão quem de já foi iniciado. Quem já foi iniciado, sim. Tem que recorrer ao Babalawô. Recorre ao Babalawô e dependendo do grau onde a pessoa está de aprendizado e conhecimento, ela pode ela mesma recorrer. E junto com o Babalawô que a iniciou, achar a resposta coerente. Legal. Ô, Cláudio, de novo... Porque Ifá ninguém é sozinho. Todo mundo trabalha sempre junto. Então, vocês formam famílias também, como no Candomblé, não? Sim. Ifá, na verdade, é uma família. É uma família. É também uma família. Mas igual no Candomblé, tem o Babalawô e tem os filhos, tem é isso? Tem hierarquia, tem toda hierarquia. Tem hierarquia, sim. Existe. Porque no Ifá não se chama casa, chama-se templo, né? Templo, Ijó. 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 E você tá aprendendo Yorubá, não? Por osmose. Às vezes a gente, para algumas coisas, a gente é estudioso, para outras, a gente é muito preguiçoso. Eu ainda preciso. Disciplina. Disciplina. Ô, Cláudio, eu não sei se você se sente fazer uma homenagem à sua avó, a gente podia terminar com uma cantiga de Umbanda. Ah, existe uma cantiga que era muito bonita e que eu nunca ouvi em terreiro nenhum, né? Que sempre cantava, né? Quando a minha avó abria a sessão, que é assim: enquanto a Umbanda for Umbanda, enquanto existe Pai Oxalá, eu quero a Iá no terreiro, que a nossa Iá é Iá Lorixá. Eu quero a Iá no terreiro,
que a nossa ia é Ialorixá. Enquanto a Umbanda for Umbanda, enquanto existe Pai Oxalá. É essa cantiga. Porque enquanto a Umbanda não sair do que ela é, e quanto o médium bandista acreditar no Pai Oxalá, sempre a nossa sacerdotisa, a nossa Ialorixá vai estar no terreiro, quem tem que querer. Cláudio, obrigado. Por nada. E só que eu esqueci de perguntar uma coisa pra você. O que que tá acontecendo aqui hoje? Não sei. Só Ifá sabe. Quem sabe lá a gente não tenha marcado de se encontrar, né? Ifá também fala disso. Oh,